Uma vez uma aluna me perguntou o seguinte: ô, Ravílio, o que significa Dabai? Aí eu falei para ela: eu preciso de uma frase. Lembra da importância de ter uma frase, de ter um contexto? Precisa de uma frase. Aí ela falou: não, eu vi isso no grupo aqui de mães da escola do meu filho. O pessoal tá conversando aqui e tal, o pessoal começou a responder Shibindabai, e eu não sei o que é que eu respondo. Aí eu entendi a situação, eu falei: tá, você estará presente, você vai para o que vai acontecer? Vai acontecer alguma coisa, não vai? Ela falou: vai acontecer uma confraternização. Eu falei: então, se você quiser dizer que você está presente, que você está dentro, no sentido de presente, você pode responder Bindabai ou da Shibindabai, né? Você pode omitir a palavra Ish também, que dá certo. Ishbindabai. Se você tentar traduzir ao pé da letra, não vai bater, né? Mas essa frase é muito importante para o dia a dia, é uma frase útil e vai ajudar no, né? Vai te ajudar a aprender alemão no dia a dia mais rápido, com certeza.